Pela segunda vez, o presidente da Câmara de Vereadores de Birigui, Paulo Bearalli, do PT, assume a prefeitura da cidade. Ontem ele passou a ocupar o cargo depois que a justiça decidiu pelo afastamento do prefeito Pedro Bernabé e do vice Antônio Carlos Vendrame por conta de suposta compra de votos nas eleições de 2012. Pedro Bernabé já havia sido cassado em fevereiro, mas retornou à prefeitura por meio de liminar. Já no comando do PASSO, a primeira ação de Paulo Bearalli foi a exoneração do secretário de Assuntos Jurídicos, Glauco Peruso. Cada dia que o sol nascer, vou levantar, vou trabalhar normalmente e esperar que a justiça determine esse prazo, determine o tempo. O atual chefe do executivo pede a colaboração dos funcionários públicos nesta transição e diz que estuda uma forma de incentivar o funcionalismo. Já tem nome para ocupar o cargo? Pelo momento não, não por falta, mas gente competente tem bastante, né? Do próprio quadro de funcionários da própria prefeitura, a gente tem gente interessante para estar assumindo. Bearalli garante que, independentemente do tempo que ocupar o cargo, a cidade não pode ficar parada. Pretendo e acredito que a gente possa estudar uma forma de estar contribuindo, ajudando o funcionário público, porque a gente vai precisar de cada um deles. Pedro Bernabé já entrou com recurso para recorrer à decisão da justiça e entrou com pedido de liminar para retornar ao cargo. Enquanto a situação permanece indefinida, a população se preocupa. A cidade para, se estagna. Tem que sair e deixar a cidade andar, porque fica sai e vem, agora muda tudo. Aí o mês que vem muda tudo, a cidade está parada.